Fences. Ó, ó. A lei. A aparência é boa, você não participou do filme? Não. Aparência de terror boa, né? Tem uma aparência de terror. Não, ele senta lá no trono, tirou uma foto. Vai. Chegou a hora. Vocês, eu, todos vocês, guardem essas palavras. A praga da noite que os vermes que habita por toda a eternidade se vindo as dores das caldeiras do inferno. Isso vai acontecer se você não apoiar a cultura e não defender as pessoas que são mais fracas do que você. Com a sua ceifadora de vida, a morte!